Delta, o Whisky Romaco, pronto no ponto de parada 01. Meu eco, alguém mantém? Tango Mike pra você, a solo 2000. Livra na Fox, vai ultrapassar, passa no 180, retorne e livra na Fox, chama o solo. 1-2-1-8-0. Solta e vai livrar na Fox, 1-2-1-8-0, Mike pra você. Afirmo na Fox. Romeu Eco, autorizado decolagem, pista 01, vento 010 graus 89.